Luciano quer trocar o seu veículo já bastante rodado por um zero quilômetro. Em busca de taxas reduzidas, ele deseja um carro popular que caiba no seu orçamento. Luciano pesquisa nas concessionárias de Teixeira de Freitas para escolher um modelo que lhe agrade. Tem que aproveitar esse momento, né? Porque depois que começar a subir as taxas, fica mais difícil, né? Para a gente fazer compras. Né? A compra do carro já está certa para Luciano neste mês. Assim como Luciano. Milhares de brasileiros aproveitam a boa fase para negociar e comprar um carro novo. A indústria automobilística representa 25% da produção industrial. O governo, para estimular o crescimento do setor, vem mantendo a redução das tarifas do Imposto sobre Produtos Industrializados, o IPI, o que de fato facilitou o aumento de vendas de veículos. Até o fim do ano, a FENABRAVE, entidade que representa as concessionárias de veículos, prevê um crescimento de 3% nas vendas no Brasil. Em janeiro, tivemos um pequeno aumento. Em, em, em algumas cilindradas até é, 2%, né? e isso acabou por esfriar um pouquinho as vendas. Exemplo, nós tivemos um, um, uma queda nas nossas vendas de, de 11% em relação ao que foi o ano de 2012. Embora 2012 tenha sido muito bom, mas já apresentou uma leve queda de janeiro a março. E agora, primeiro de abril, o governo tinha um novo aumento. Para motores até, até mil cilindrada, teria mais 1,5% de aumento a partir do dia 1 e motores acima de mil cilindrada teria 2% de aumento. Mas o governo, vendo a redução nas vendas, ele declinou desse aumento. Então, nós acreditamos que as vendas voltam a crescer. Porque não vai ser aplicado esse, esse aumento que estava desenhado. Em outra concessionária, o número de vendas aumentou em comparação ao ano passado. Por mês, a empresa tem contabilizado a venda de aproximadamente 50 veículos. É, o câmbio automático é muito procurado hoje em dia, entendeu? É por causa da facilidade e tudo, né? e a questão da garantia também é, de 5 anos, né? nosso, no nosso caso. O carro automático é muito interessante para o consumidor. Enquanto este setor comemora a lucratividade com o aumento das vendas dos carros novos, acontece justamente o oposto aos estabelecimentos especialistas na venda de carros usados. Algumas lojas que vendem carros usados fecharam o último ano no vermelho. Nesse estabelecimento, por exemplo, que sentiu o impacto da crise, ainda está pagando contas do ano passado. A facilidade da liberação de crédito e o IPI reduzido são as principais causas da queda de venda dos carros usados. Márcio, que é dono de uma empresa que comercializa carros usados, salientou que a queda de venda chegou até 50%. No mês de março, apenas foram vendidos oito veículos. A queda do IPI só foi como é só para carro zero, então quem trabalha com a linha de usado, então isso foi muito sentido né, para nós aqui que trabalhamos e não temos essa redução. A maioria dos brasileiros tem preferido comprar um veículo novo ao invés de negociar um veículo usado. Essa atitude é responsável por fechar as portas de muitas lojas do ramo, principalmente no estado da Bahia. E essa situação tende a piorar já que o IPI reduzido será prorrogado até o final do ano.